Conceito em festa, algo jamais visto. Primeiro campeonato Boia Cross na usina. Descida de boia na usina de Alto Paraguai. No dia 6 de junho, a partir das 8 horas da manhã. Presença confirmada dos DJs. DJ Rony Barros, DJ Júnior 7, DJ K9 e DJ Beto Brasil. Banda Dante e Grupo Cadence agitando a galera. E atenção, a entrada é franca. Cinebu Boia Cross, na usina em Alto Paraguai. Realização Cinebu Esportes Radicais.